Olá, meus irmãos, minhas irmãs, tudo bom? Mais um dia dessa novena Santa Mística do Espírito Santo, de Pentecostes. Preparação, faltam 2 dias, hoje é o 7º dia. Faltam 2 dias para a gente se preparar, aliás, 1 dia mais, 8º dia. E depois será o 9º dia, vamos fazer o grande Pentecostes, que é domingo de Pentecostes. Celebração, a igreja inteira celebra e clama essa vinda extraordinária do Espírito Santo sobre nós. Não perca essa oportunidade, não deixe de ir à missa no domingo para receber. Vai com o coração contrito, um coração desejoso, ardente, sedento dessa presença sobrenatural que é o Espírito Santo. É uma vez por ano, né? Esse momento, esse grande momento. Então, vamos clamar juntos com a igreja inteira esse derramamento extraordinário do Espírito Santo. Que Deus abençoe esse momento inicial agora. Abençoe teus pedidos, as tuas necessidades, nossas necessidades. Abençoe tudo o que nós vamos fazer. Abençoe agora essa oração, pelo sinal da Santa Cruz. Livra-nos, Deus, nosso Senhor, de todos os nossos inimigos espirituais, emocionais e carnais. Estamos reunidos em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Que os anjos digam amém. São Gabriel com Maria, São Rafael com Tobias, São Miguel com todas as hierarquias, abri para nós essa grande via. Amém. Coloca a mão no teu coração e diz para Maria, nossa mãezinha, ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós, pedindo a proteção extraordinária de São Miguel Arcanjo. Reza pela tua família. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Que os anjos digam amém. Oração inicial. Você joga água benta nos teus pedidos, no teu quadrante de pedidos, na árvore genealógica, no teu geneagrama, né? Abençoa essa oração. Apresenta a Deus, acende uma vela se você puder. Coloca ali diante de Deus as tuas lágrimas, as tuas dores, o teu coração. Aquilo que é impossível para nós, para Deus nada é impossível. A conversão do teu marido, da tua mulher, dos teus filhos, coloca isso. Eu sempre apresento meus filhos e falo, Senhor Jesus, recebe, converte, toca, cura. Pede isso. Eu peço a cura dos meus filhos, João e Rafael, o batismo do Espírito Santo na vida deles, a proteção, a libertação e a conversão. Que Deus abençoe nesse momento nossas intenções ditas e não ditas. Amém. Oração inicial é clamando um clamor que nós fazemos com a Igreja do Espírito Santo. Abrimos nossas mãos e clamamos, né? Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis. Acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, Deus que instruístes os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre das suas consolações. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Oração, fecha teus olhos, vai desejando esse Espírito Santo, e clamamos nessa novena da Beata Helena Guerra, né? Que nós fazemos a novena de Pentecostes da Beata Helena Guerra, e clama, ó Divino Espírito, que pela igreja sois chamado Criador, não somente porque és em relação a nós, criaturas, mas também porque movendo nas nossas almas santos pensamentos, santos afetos, vós criais em nós aquela santidade que é obra vossa. Venha também sobre nós a vossa benéfica virtude. E enquanto nós vos honramos com este devoto exercício, digne-se a visitar com a vossa divina luz a nossa mente e com vossa suprema graça o nosso coração,
para que as nossas orações subam agradáveis a vós, e do céu desça sobre nós a abundância das vossas divinas misericórdias. Amém. Nesse momento, vamos fazer oração sobre os nossos pedidos, sobre a nossa família. Pega uma foto da tua família e impõe a mão, nós vamos impor a mão. Fazer como se fosse um ritual, né? Um ritual santo que Deus, de Deus nos ensina desde o Antigo Testamento a abençoar nossa casa, a pedir o batismo, a ungir nossa família. Eles impunham a mão, como nós estamos fazendo agora, e vamos clamar. Fecha teus olhos. Vinde Espírito Santo poderosamente. Vem Espírito Santo sobre nós, sobre nossa família. Vem poderosamente, batizando, renovando, dando vida ao que está morto, curando nossas feridas, dando amor para que a gente consiga perdoar a todos que nos ofenderam, nos magoaram, direta ou indiretamente, ensinando-nos a rezar, dando-nos o dom da oração, junto com o dom da revelação. Pede esse batismo, batiza-nos, Senhor, no teu Espírito, como batizastes os apóstolos, Maria, todos que receberam a imposição das mãos e que desejavam a tua presença, a presença do teu Espírito. Nós também desejamos a tua presença agora e clamamos, vinde Espírito Santo, fazendo milagres e prodígios na nossa vida, na nossa família. Vinde Espírito Santo, dando vida, curando, libertando, salvando a cada um de nós e a todos aqueles que nós estamos rezando. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Oração. Se abre tuas mãos para o céu e com muito carinho, com muito amor, se entrega tudo o que você trouxe aqui nessa novena. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal. Amém. Olha para Maria, estende tuas mãos em forma de uma cálice para receber as graças. Ninguém sai de mãos vazias desse momento. E diz para ela, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era num princípio, agora e sempre. Amém. Olha que lindo, como é bom rezar, né? Com muita devoção vamos rezar o Veni Creator, que é uma oração muito antiga da igreja. Repete comigo, em teu coração, não precisa ficar repetindo as palavras, fecha teus olhos e deseja essa presença. Ó vinde, Criador, Espírito Criador, a nossas almas visitai. Enchei os corações com os vossos dons celestiais. Vós sois chamado o intercessor de Deus, excelso dom sem par. A fonte viva, o fogo, o amor, a unção divina e salutar. Sois o doador dos sete dons e sois poder na mão do Pai. Por Ele prometido a nós, por nós seus feitos proclamai. A nossa mente iluminai, os corações enchei de amor, nossa fraqueza encorajai, qual força eterna e protetor. Nosso inimigo repeli e concedei-nos a paz. Se pela graça nos guiais, o mal deixamos para trás. Ao Pai e ao Filho Salvador, por vós possamos conhecer que procedeis do seu amor, fazei-nos sempre firmes crer. Amém. Que os anjos digam amém. Abre tuas mãos e diz para Nossa Senhora, com muito carinho,
ó minha Senhora, ó minha Mãe, eu me ofereço inteiramente a vós, e em prova da minha devoção para convosco, os consagro neste dia e para sempre, os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração, inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vosso, eu e minha família, Mãezinha, guardai-nos e defendei-nos como coisa e propriedade vossa, como filhos muito amados. Amém. Mais uma vez, usando dessa autoridade espiritual que Deus deu para cada um de nós, como batizados, quem é pai de família, quem é mãe de família, impõe a mão sobre teus pedidos ou sobre a foto da tua família e você vai clamar agora. Pela intercessão da Imaculada Virgem Maria, nossa mãe, pela poderosa intercessão também de São José, de São Padre Pio, de São Bento, São Charbel, tantos santos, Santa Teresinha, tantos santos baluartes, pela intercessão de São Miguel, São Gabriel, São Rafael e o nosso anjo da guarda, que Deus Todo-Poderoso e Eterno nos abençoe, abençoe nossas necessidades, nossos pedidos, abençoe nossa família, proteja, guarde, liberte, cure e salve. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. E pedimos também uma bênção especial para todos que nos ajudam a evangelizar. Aquelas pessoas que têm feito que essa palavra de Deus chegue até os confins do mundo. Graças a essas pessoas bondosas, caridosas, que nós temos conseguido evangelizar. Que Deus abençoe todos, a família dos servos do Vinde Vede, as pessoas que estão perdendo entes queridos. Nós tivemos muitas perdas desde o início do ano. Que Deus console esses corações, essas famílias, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Que os anjos digam amém. Meus irmãos e minhas irmãs, como é bom rezar, né? Hoje quero falar sobre um dom diferente. É o dom da oração mística, ou oração do coração. Existem vários graus, tipos de oração. E muitas vezes a gente não aprende que tipos de oração são adequados para nós, ou como rezar. É o grande mistério do ser humano, né? Como se encontrar com Deus. É a grande questão. Porque se Deus existe, por que eu não consigo encontrá-lo? Por que eu não tenho acesso? Nós precisamos entender o que nos bloqueia primeiro. Vamos lá. Existem orações. Vamos falar de uma maneira básica, porque tem muitas coisas para a gente falar sobre oração e é muito difícil, é um tema, não dá para falar em minutos, uma coisa que demoraria uma vida para ensinar. Mas se você orar com apenas a parte exterior da tua alma, você vai estar usando as tuas capacidades humanas. Você ora com a tua mente, a razão, você ora com tua voz, Senhor Jesus, eu estou aqui, eu te louvo, eu te agradeço. Você ora com teu esforço humano, porque você faz força para respirar. A respiração te ajuda a rezar, as palavras e a razão. É ou não é? Isso tudo concorre para que a gente faça uma oração que a gente conhece como oração, né? Ah, um Pai Nosso, uma Ave Maria, ou uma oração espontânea. Porque existem vários tipos de oração. Tem oração formal, oração espontânea, tem oração do espírito, oração do coração, tem vários tipos de oração, né? Mas, só para você entender, vou explicar só a maneira como se produz a oração, né? A gente vai ter uma dor, ter uma necessidade, uma carência, a gente quer falar com Deus, a gente quer se encontrar com Deus, mas a gente não encontra o caminho, a gente não sabe se está falando com Deus, se Deus está ouvindo, a gente não tem a certeza disso. Por isso precisamos pedir o auxílio sobrenatural do Espírito Santo. Porque Jesus vai falar para Nicodemos que os verdadeiros, João 3, se não me engano, Jesus fala para Nicodemos que os verdadeiros adoradores adoram a Deus em espírito e em verdade, porque Deus é espírito. Nós precisamos nascer de novo de Jesus. Então a oração também precisa ser renascida no espírito. Para ela tocar em Deus, para ela criar essa intimidade com Deus, ela precisa ser renascida do Espírito, ou seja, ela pode até sair do homem,
Mas o Espírito é que conduz essa oração, transforma essa oração para ela se tornar íntima de Deus, ou seja, nos dar intimidade, nos dar acesso à intimidade com Deus. Se você olhar que o Espírito Santo, ele é espontâneo, porque ele diz, ele sopra, a Bíblia diz, o Espírito sopra onde quer, como quer, e como diz São Paulo aos Romanos, ele nos auxilia a gente a orar, aprender a orar. A gente, quando ora em línguas, a gente não sabe o que está pedindo. Eu não sei o que eu estou falando, mas o Espírito sabe. E ele se manifesta através de gemidos inefáveis que não dão para entender com nossa razão. Parece uma oração de maluco, parece uma oração doida, mas não é. É oração da alma, é oração. O Espírito Santo vem em auxílio à nossa fraqueza. Mas vamos lá. Mas ela ainda não é a oração de intimidade com Deus. Eu posso rezar em línguas também, e tá nem aí, estou rezando, falando um monte de, balbuciando as palavras, mas aquilo não está fazendo sentido para mim, não está me tocando. Pode tocar, pode não tocar. Até oração em línguas não é oração da intimidade, não é oração mística que eu tenho falado para vocês. Por quê? Porque às vezes a oração, ela é tão simples que ela vai ser umas lágrimas, as tuas lágrimas. Às vezes vai ser um silêncio profundo. Às vezes vai ser um repouso. A oração não tem uma métrica, não tem uma medida. Só Deus sabe essa medida da intimidade que Ele quer te dar. Ou como você se encontra com Deus. Tem pessoas que se encontram com Deus na natureza, outros olhando, sei lá, um quadro. Cada um tem a sua maneira. E como Deus é muito pessoal, Deus é original, Ele quer nos ensinar a escola da oração verdadeira. E que oração é essa? Primeiro a gente clama o Espírito Santo. E depois a gente vai conhecendo o nosso temperamento, nossa alma. Como é que eu rezo? Como eu gosto de me encontrar com Deus? Porque no final, isso é igual para todo mundo, tem que ter silêncio. Qualquer oração, ela tem que te levar a um silêncio místico, ao silêncio sobrenatural, ao silêncio de encontro com Deus. Porque por mais que você goste de dançar, cantar, orar, dançando, cantando, depois a tua alma pede o silêncio. O Espírito Santo conduz a um silêncio, porque Deus, como dizem tantos místicos, Deus é o próprio silêncio. Thomas Merton vai falar isso. Vários monges falam que Deus só se encontra no silêncio. E Deus quer se deixar encontrar. Para entrar nessa verdadeira oração, você precisa e eu preciso passar por um processo de cura. Logo você começar a rezar, você vai ver que você está cheio de barreiras, de feridas, de pecadinhos e pecadões, de tantas coisas que nos impedem da gente silenciar. Porque não, as tuas doenças emocionais e espirituais não te impedem de encontrar com Deus, mas impedem você de silenciar. Porque o caminho para encontrar com Deus é o silêncio. O caminho da verdadeira oração é o silêncio. Por mais que você fale assim, eu tenho jeito de rezar, eu rezo surfando, ótimo. Mas no surf lá, você está surfando, você vai ter que parar um momento e silenciar. Diante da onipotência de Deus, diante do mar, da imensidão do mar, da maneira como você reza, eu não sei, mas todas as maneiras têm que te levar para um caminho apenas. O caminho do Espírito Santo que te leva ao silêncio místico. Vocês entenderam? Eu não estou preocupado se você vai usar o terço para se encontrar com Deus, se você vai usar uma oração formal, independente da oração em línguas, uma oração da dança, oração do mar ou da contemplação, até a contemplação. Vou explicar para quem não entende muito. Existem graus, né, de oração. Eu posso começar com simplesmente uma oração mental, vocal, depois partir para uma oração mais profunda, que é a meditação. A meditação me leva a pensar, imaginar Jesus na cruz, o Evangelho, eu pego uma palavra da Bíblia, eu imagino, o Senhor é meu pastor, nada me faltará. Eu imagino Jesus segurando a minha mão, sendo um pastor, e me conduzindo por pastagens agradáveis, um lugar silencioso. Mas mesmo que a meditação me leve a uma contemplação ativa, porque isso eu estou forçando, né, minha mente a ela contemplar, nós temos que clamar a contemplação infusa, que é a contemplação que o Espírito Santo vai te dar da tua alma junto com Deus.
É um dom, é uma graça. Então você pode começar com uma meditação, sentindo a tua vida, sentindo as tuas dores, e segurando na mão de Jesus, imaginando Jesus te conduzindo como um bom pastor em todos os momentos difíceis da tua vida, de perdas, de dor, de angústias. Você pode fazer vários exercícios. Esse é um dos exercícios, né? Você faz essa meditação para depois entrar na contemplação. Lembre-se, a contemplação é contemplar a Deus. Você não vai contemplar tuas dores, teus pecados. Depois que você passou pela meditação, você não mais busca olhar para você. Você olha a Deus. A contemplação é olhar para Deus. É buscar o amado. Somente o amado. E para isso tem que passar pela contemplação ativa e depois vir para a contemplação infusa, que é uma contemplação plena, é provocada pelo próprio Espírito Santo. Dentro dessas contemplações é que estão os silêncios, porque tanto para a contemplação, desde a meditação, você começa a exercitar os silêncios da alma. Francisco Osuna, eu falo sempre sobre ele, no terceiro abecedário fala dos três silêncios místicos da alma. Então você começa a exercitar os silêncios na meditação, na contemplação ativa, na contemplação infusa, que é o teu encontro pleno com Deus. Essa intimidade só se encontra no silêncio. Você vê que desde a meditação até a contemplação plena, você vai caminhar no silêncio. Então, independente da oração que você faça, seja terço, seja oração formal, seja qualquer coisa, mesmo oração pessoal, você tem que mergulhar. Eu passaria pela meditação primeiro, exercitaria muito a meditação. A meditação ajuda muito a você silenciar. Você vai encontrar na meditação, que a meditação é você parar tudo e começar a contemplar, tentar contemplar Deus ou imaginar Jesus. Mas você vai ver que tem muito do exercício mental e tem muitos obstáculos, porque vão vir barulhos na tua vida. Virão barulhos das tuas dores, das tuas angústias, do que você tem que fazer hoje, da costureira, da manicure, da cabeleireira, do não sei o quê, do teu trabalho, das dívidas. Virão todas as tuas dores, porque os demônios não querem que você reze. Vai ser um combate espiritual. Já a meditação já se encontra num combate, porque a meditação é difícil. Nós temos muita aceleração. Vivemos num mundo pior, muito mais acelerado que antigamente. E que traz muitas propostas para nós, muitas luzes, muitos encantos, muitas distrações. E isso atrapalha muito até você meditar. Tem pessoas que não conseguem nem meditar, porque elas estão tão aceleradas, são tão aceleradas em todos os compromissos que elas têm, e elas falam assim, eu não consigo mais meditar não, porque esse negócio que o Arthur fala é muito difícil, eu não consigo. Mas não é que ela não consegue porque Deus não quer, ou porque ela não consegue rezar. É porque tem muito bagulho, tem muita barreira dentro do coração dessa pessoa. Porque está cheia de compromissos mundanos, cheia de distrações. Se você olhar a pessoa que mora no campo, que tem poucas distrações de afazeres, é uma pessoa muito mais propensa a meditar, a pensar na vida, a silenciar. Que mora sozinho, que não tem muitos compromissos sociais, muitas coisas para fazer, ou cidade pequena, é uma pessoa muito mais propensa à oração do silêncio. Agora, se você vive numa cidade grande, cheia de compromissos, e vive de cá para lá, cheio de... Gente, as demandas são tão grandes, que você vai dizer que você não consegue, você vai ter muita dificuldade para você silenciar. Tudo isso que eu estou propondo para vocês é um exercício. Vamos clamar o Espírito Santo. Faz oração comigo assim. Fecha teus olhos e diz. Vinde Espírito Santo. Nós queremos pedir esse dom. Dom da oração mística. Dom do coração que Nossa Senhora tem pedido tanto. Que a gente consiga silenciar. Primeiro meditar e silenciar na meditação. Silenciar na contemplação. Para que a gente consiga ter intimidade contigo, Espírito Santo, com Deus. Para que a gente consiga ouvir a voz de Deus. Para que a gente consiga se deixar conduzir, tocar, curar, amar, abraçar. Que essa oração seja o abraço de Deus na nossa criança interior. Dai-nos esse dom, Espírito Santo. Dai-nos a temperança. Dai-nos a força. Dai-nos a tua paz.
Precisamos dessa paz. Precisamos silenciar. E corações aflitos, corações barulhentos não conseguem silenciar. Dai-nos agora. Derrama-te sobre nós, sobre quem está fazendo essa novena santa, mística. Derrama essa graça, esses dons, dons da oração, dons do louvor, dom da contemplação, dom do encontro da intimidade com Deus. Que a gente se aplique, que a gente abra o coração, que a gente tenha humildade de deixar que Tu nos conduzas a esse encontro com o amado, esse encontro com Jesus. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Uma última dica: você pode pegar uma Bíblia, se você quiser entrar na meditação, pega uma passagem, como eu falei do Salmo, pega um Salmo. Os monges do Oriente rezavam muito no saltério, né? Os 150 salmos, eles pegavam e rezavam em cima deles para contemplar. Eles meditavam. Começa sempre com uma meditação. O Salmo 90, 91 da confiança. Tem tantos salmos lindos. Salmo 26, o Senhor é minha luz e minha salvação, a quem temerei? Você começa a colocar na tua vida, fazer uma lexio divina em cima desse salmo. Ou seja, confrontar esse salmo com a tua vida e falar: onde não há luz dentro de mim? Como são minhas trevas? Qual o pecado que me afasta de Deus? Qual é o pecado de estimação? Qual é a minha idolatria? Onde está prisioneiro o meu coração? A quem eu não perdoei, a quem eu não consigo perdoar? Como é que eu me sinto diante de Deus? E você começa a confrontar minha luz, minha céu, a quem temerei? Quais são meus medos? Por que eu permito que o medo habite em mim? Eu tenho medo de quê? Porque o medo é o vazio de Deus. Então, encha-se disso, da palavra de Deus, e você vai conseguir. Amém.